bem difícil de conseguir, de 96, da Cancha, um disco do antigo ainda. Nas férias escolares eu vinha e assistia com ele e ficava vindo direto. Sempre que tinha jogo a gente estava aqui. Cara, muito obrigado, cara. Incrível, incrível. Isso aqui é uma maior inspiração, tipo, pra tudo, né? Muito obrigado.